conselhos alternantes por Luzizila Piedade. Não desafie Deus. Por quanto tempo ficarás sem falar com a sua sogra, visto que ela merece o teu respeito por ser a fiel mulher do seu amado filho? Então, saiba que o amor entre ti e o Pai do céu está destruído por conta de teus atos horrorosos perante sua sogra, que é fiel a um Deus que cura, salva e liberta. Tenha fé e firmeza e embarca numa nova história em sua vida, sua casa e seus parentes. Em nome de Jesus. Partilhe esta mensagem com os seus familiares e amigos e seja abençoado por Deus Todo-Poderoso.